Onde? Borracharia. Daquele lado lá tem? Tem vermelho do outro lado lá, borracharia? Beleza, beleza. Sim, sim. Consegue ter visão daí? Vermelho, vermelho. No banheiro, no banheiro. Vitor! Tô do outro lado. Isso! Casa blindada? Casa blindada da delegacia? É. Estão. Tô falando que estão. Os caras estão tentando invadir a delegacia. Eu acho que sim. Eu vou lá dar uma olhada, qualquer coisa eu passo o rádio, beleza? Vamos lá, vamos lá. Aquele brother é verde ou vermelho? Nossa. Parece que tá tendo troca de tiro no cofre, tá? Beleza, vão ficar na borracharia? Vamos tentar ir pra cima do cofre. Vamos tentar ir pra cima do cofre aqui por fora. Será que não dá? Cofre? É. Não, aqui na frente é nosso. Mas aqui também tem nosso. Eu queria imaginar onde? Hã? Eu queria imaginar onde? Entrar aqui por fora. Peraí, mas tem mais um. Na delegacia ainda tem. Na delegacia é nossa, não é não? Delegacia não. É. Tem muita gente lá? Tem alguns. Tá de boa então por enquanto. Quem falou que tá lá, imagina? Tá de boa. Qual que é o nosso objetivo? É ir pra 21? É isso? Nosso objetivo é. Tem que pegar a bolsa, tem que pegar o combustível na 21 e trazer pra lá, pra assim. Beleza. E aí, René? Contato? Oi? Tem lá? Isso.
adianta. Muita folha na frente. Vai ser o médio aí que vai estar falando já. Tem 2 aqui, tá? I believe I can fly. Boa, brother. Pegou? Pegou na granada. Aí, É minha. Não, não precisa, só uma tá bom já. Com isso daí, só fica mirando que tem um cara ali, tá? Se tinha um cara aí, ele tinha que dar morto. Ele morreu? Não sei. Tinha um cara aí. Será que ele voltou? Pode ter voltado. Se tinha um cara aí, tinha que ter dado morto. Vamos só segurar. Oi? Sim. Vamos só segurar, beleza? Ô, brother. Tava só esperando atrás da porta. Não, mas você tinha que ter dado morto, cara. Estourou a bomba aqui. Não, estourou no canto da porta ali. Eu tava literalmente encostadinho na porta. Não, brother. Aqui campo confinado, assim, container, se estoura uma bomba granada, você tinha que ter dado Não, morto. demorou, Mas de boa, de boa, de boa. Mano, eu tava abrindo Danado. seu braço, porém eu não conseguia tirar com o nada. Eu comecei a embaçar e falei, cara, eu não Se sei você ver. tem bastante, você imagina o meu que eu não tá enxergando mais nada. Mano,